Salve criançada dos anos 80, como é que vocês estão? Já escutou o trem da alegria hoje? Criançada, é um negócio seguinte. Mil projetos, pouca verba, muita coragem. Aqui nós tem coragem. Mas as coisas têm que ser devagar, né? Como eu já disse em outros vídeos, tem que ser bem devagar. O Commodore 83, Opalão, tá aí, tá passarinhando, porém já tá documentado. Quero dar aquele talento, quero pintar, quero pôr umas rodas legal nele, cruz de malta. Mas vou ter que esperar um pouco. Felininha, minha guerreira, tá aí parada, lavadinha, paradinha. O último flat que eu fiz foi lá buscar a moto, né? Fui lá em Araucária fazer o rolo com o amigo Luiz lá. Beleza, tá aí paradinha aí. Precisa ver a embreagem, tem que ver o motor que tá descendo óleo. Parte de cima do motor principalmente, daí já dá um talento na parte de baixo também, tá? C14, uma novela à parte, né? Essa é bruta. Essa C14 está aguardando o que que eu vou fazer. Se eu vou fazer aquele motor que tá lá, o Chevrolet Brasil, olha a bagunça que tá aqui. Eu andei trazendo uns rádio velho, uns negócios que tava lá do outro lado, que tava no outro sótão lá. Trouxe aqui que daqui eu vou desovar isso aqui. Como os carros aqui não tá andando, daí eu acabei colocando aqui. Perdi uma vaga, né? Perdi uma vaga. Brinquedaiada das crianças, tudo são sacola, virada no que é aquilo. Voltamos pra C14. A C14, o que que tem que fazer? Tem que esperar pra ver o que eu vou fazer do motor. Se eu vou pôr um câmbio de Opala nela, se eu vou sentar um câmbio de Opala. Não posso pôr o câmbio da Caravan, porque o câmbio da Caravan é o clec-clec. Eu não quero ter que parar na João Leopoldo Jacomel e ir com a chave de fenda desremontar câmbio, né? Trambulador. Então, criançada dos anos 80, quando vocês eram crianças nos anos 80, essa bichinha aqui já tava na pega, hein, criança? Já tava fazendo a riqueza do Brasil já, hein? Já tava correndo o trecho aí, ó, tá bom? Então, o que acontece? Ela tá aguardando para ver o que que eu vou fazer. Se eu vou dar prosseguimento no motor Chevrolet Brasil, se eu vou pôr o motor de Opala, ou, sempre tem o ou, né? Eu já falei no outro vídeo. Esse outro ou, eu tenho que aguardar um pouco. Não vou dar fim nela. Mas eu tenho uma terceira opção. Eu tenho uma carta na manga. Só que eu preciso que algumas coisas aconteçam para mim poder tá dando prosseguimento. Né, Sansão? Né, Hanna? Então, assim, tá aí o Gregório, tá aí ela. A Caravan também. A Caravan eu vou ver se eu vou vender inteiro, mas eu tenho que esperar lá o documento que vai liberar. Ou, se eu for vender como peça, vamos ter que tirar ali a parte do chassi dela para poder, depois, posteriormente ali, o proprietário dar baixa junto ao Detran, porque é uma empresa, ele tem que dar baixa, entendeu? Então, eu tenho que aguardar também, tá? Então, dos projetos meus, tá tudo meio enroscado. Tá aí o Opala, tá aí já tá documentado, não é o problema. A CB400 também, documentadinha no meu nome, tem umas coisas para mudar nela, ó, daqui eu tô vendo as rodas lá no fundo que eu vou pôr nela, eu tô mexendo umas coisinhas nela lá do outro lado, depois eu mostro. Então, esses dois não me preocupa, tá? Tanto faz o Opala, tanto faz a CB400. A 450, como vocês viram, foi embora. A 450, troquei na motinha lá e a motinha tá à venda, tá? Então, o que acontece? O Opala, a CB, a Guerreira e a Elba, tudo certinho, né? Entendeu? É só botar questão de documento, né? Tudo beleza. Entendeu? Então eu tenho que agilizar o documento da caminhonete e agilizar a parte mecânica da caminhonete para depois estar pensando em pintura, se eu mesmo vou fazer. Já tô vendo bastante vídeo de funilaria, gente. Tô vendo, vou meter a cara. Não precisa ficar lindo, tá? Não precisa ficar lindo. Agora esse aqui não, esse aqui eu quero fazer uma pintura legal nele, né? Mandar pagar pra um profissional, né? Fazer um negócio bacana nele aí. Beleza? Mas o que que eu quero dizer? Eu comprei as galinhas e os caras me falaram que a galinha ia limpar quintal. Só que já faz uns 5 meses, ó, tem uma bola ali, ó. As crianças jogou a bola pro lado de cá. Já faz uns 5 meses. As galinhas já faz, né, pessoal? Uns 4 meses, sei lá. E as galinhas não limpam nada, gente. A galinha só dá trabalho, na verdade. Ó, lavei o canil delas aqui agora. Canil das galinhas, vai vendo.
Lavei o canil das galinhas e comecei a tirar essas madeiras. Seu Orival, vocês conheceram o seu Orival no vídeo, teve aqui ontem. Conversei com o seu Orival bastante. E o seu Orival veio fazer uma visita aí, ele pega essas madeiras aqui, sabe, com o caminhão. Ele tem um dorjão dos anos 70, nós vamos filmar qualquer hora o dorjão dele. E ele pega essas madeiras e leva pra olaria. Então eu já tô fazendo um monte lá, e essas estavam enfiadas aqui, tô limpando, comecei a limpar. A favelinha que eles não quiseram, vou picar o pé. Ah lá, tão mal. Aí eu cortei as mamonas, usei aquele facãozão que eu comprei lá, que vocês viram domingo na pedrinha. Cortei as mamonas já por cima para ela começar a secar. E aí os folgados vieram para cá, ó, porque quando tá tudo tampado, eles não se interessavam. Agora que tá tudo aqui, ó, tudo aqui limpinho, entre aspas, né, tá, arejou, eles não tem mais medo de cobra, eu acho, ó. Tá bom? As onças, gente, pulou umas 4 onças daqui, ó, pulou pro quintal do vizinho ali, ó. Ali também não tem casa, ali é só a fruta que ele tem ali. Aliás, tá até à venda esse terreno aí. Esse terreno fora aí. Aí o que acontece? As onças pulou pra lá, de lá não sei pra onde foi. Tá? Então tá aí, as galinhas tá aí de boa. Não limparam o quintal. Agora eu comecei a limpar, ó. Tô levando essa madeirada pra lá. O senhor levar o vinho com o caminhão e levar pra olaria. Beleza? Então é isso aí. Portal anos 80, dando sequência aqui nos projetos. É fim de ano já. Tem que ir devagar com o Santa de Barro. Tem que mexer com essa torre aqui, gente. Eu costumo falar, onde eu olho eu tenho serviço. Sabe? Aonde eu olho eu tenho que fazer. Ó, eu tenho que limpar isso aqui. Eu quero fazer a minha edícula aqui, ó. Com churrasqueira, com as coisas aqui, ó. Quero, se Deus quiser, vamos fazer devagar aqui. Ali é a minha casinha, que vocês sabem que eu guardo minhas antiguidades, criançada, brinquedo, tal, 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 tal. Então aqui eu quero fazer um negócio legal. Eu vou tirar esse muro fora. Vou tirar esse muro fora. Vou fechar aqui, né? Vou fechar aqui. E daí essa área que tá morta aqui vai ser acoplada a parte de lá pro nosso lazer. E aqui continua a garagem do barulho, do ferro velho e da ferrugem. Continua a toda a prova, entendeu? Entendeu? Que a gente precisa de bagulho, né? Acho que o homem precisa de bagulhos para sobreviver. Olha o que tem ali, ó. Olha lá as rodas da 400, olha lá, já tá ali as rodonas de época, né, dos anos 80, de quando ela veio do Japão. Eu tenho muita peça de CB, gente, tá? Eu tenho muita peça de CB para venda, tá? 450, 400. Tem muita peça, ó. Tem até um chassi baixado aí, ó. Tá bom? Tem muita peça de CB. Tem o... Aí, ó. Tá vendo? Cabeçote, cilindro, entendeu? Tem virabrequinho. Aí, ó. Virabrequinho ali, ó. Tá vendo? Tem muita peça aí, tá? Tá lá no Facebook. Tá lá no Facebook pra vender. Tá lá no Marketplace. Mas, a princípio tá vendendo lote, tá? Mas eu vou estar desmembrando ele pra estar vendendo em peças, tá? Não dá pra ficar com esse material parado aí. E às vezes as pessoas precisando, né? E eu precisando do dinheiro e eles precisando da peça, né? Tá bom? Então tá aí. Vamos dar continuidade aqui. Catar mais um pouco dessa madeira aí. E vamos ver como é que vai ficar, beleza? E aí, pessoal, já ergui um pouco a bichona aí. Um pouco não, ergui bastante, né? Agora vou erguer um pouco a frente. Cachorrada que vai adorar ficar andando aí por baixo. Tinha um cavaletinho lá. Cavaletinho lá para não ficar judiando os pneus. E aqui essa estrutura aqui. Vou erguer um pouco a frente lá, ver se arruma alguma coisa para me calçar ela. Isso aí, criançada. O negócio já tá podre, ainda ficar em contato com a terra. Aí se acaba, né? Então tá aí, vai ficar erguidona a bicha aqui por enquanto. Eu vou pôr uma lona. E vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Ver o que, que vai acontecer, né? Aí ficou bem alta. Já evita um monte de umidade. Fica bom. Então, pessoal, desse lado ela tem a calotinha, ó. Tá vendo? A calotinha tirei da roda do dianteiro. Eu vou tirar aqui da roda traseira. Fazer uma alavanquinha aqui, ó. Que força!
Às vezes tá um pouquinho que tá oxidado. Ou muito oxidado. Aí o carro do... Peraí que a posição não tá ajudando. Vou tirar aqui já com as duas mãos. Mais ou menos protegida, mais ou menos. Então tá aí. Ergui ela aqui, que deu. Usei essa lona usada que eu tinha aqui já. Tem que pegar agora uma outra pra pôr daqui, ó. Cobrir o resto. Beleza? Mas tá aí, tá erguidona, bicho. Stand-by. O motor tá guardado ali para ver o que vai acontecer, né? Se eu vou vender ela inteira, se eu vou vender ela aos pedaços. Também não tem pressa, deixa aí, não tá me atrapalhando aqui. Deixa aí. Só não pode deixar se acabar o resto, né? Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Tirei aqui as calotinhas, peraí. Aqui eu tirei as duas calotinhas. O outro lado não tinha. Isso aí. Aí, pessoal, dando continuidade aqui, essas lanterninhas aqui de LED, bem bacana, elas vieram na bichinha aqui. Aí como é acessório, não é da moto, tirei e tô pondo a CBzona aqui. E fazendo a instalação, aí ele vai no pulso aqui. Tô ligando ele com a luz baixa, né, com a minha luz. Só que eu vou ter que pôr um botão de liga e desliga, porque aquele botão ali controla só o contínuo e o flash, ele faz flash. E daí eu vou estar pondo um botãozinho à parte para liga, para depois fazer o controle ali. Beleza? Vou instalar aqui, depois vocês veem como é que ficou. Apertou. A moto tem as manhinhas, né? Você tem que Pegar o jeitinho, o carro, né? Pega engraçado, você pega dois igualzinho, né? Cada um é cada um, né? Estilo Halenita. Batendo um pouquinho com as marchas. Então tá aí, pessoal, a Mirage tá indo embora. O Ed levou ela, ficou com ela, comprou. É isso aí, Ed, boa sorte lá, tudo de bom. Tamo junto, vai lá. Daí amanhã tamo lá em Araucária pra resolver os papéis daí. Tudo de bom. Valeu, obrigado. Isso aí, foi embora.